strikes upon the hour as sun begins to fade. Still enough time to figure out how to chase my blues away. I've done all right up till now. It's the light of day that shows me how. And when the night falls, my loneliness goes. Oh, I wanna dance with somebody. I wanna feel the heat with somebody. Yeah, I wanna dance with somebody. With somebody who loves me. Somebody who loves me. Yeah. Somebody who will be in her arms. No, I need a girl who take the chance on the love that burns hot enough to last. And when the night falls, my loneliness goes. Oh, I wanna dance with somebody. Foi eu? Vai ser a única vez que falo primeiro, não é? É. Durante a noite vai ser a única vez que falo primeiro. Olá, João. Olá. Estás bom? Estou. João, tu realmente hoje vieste, acho que foi a tua melhor prestação, vou já começar a dizer por aqui. Foi, eu acho que foi. Não começou bem, como nós já tínhamos falado, não começou bem. Mas depois ficou lindamente. Acho que estás bem vestido, acho que a coreografia e tudo à tua volta ficou incrível e acho que, como faz parte dos pequenos grandes artistas, tu aguentaste ali no início e depois foste e embalaste e trouxeste-nos uma grande música. Parabéns. Obrigado. Joãozinho, tu, é evidente que tu és um amor. A Sónia tem tido um trabalho muito... Agora cada vez mais apurado contigo, não é? A Sónia está a ficar com um saco um bocadinho mais vazio, mas com muito saco para ti, que a Sónia adora. Ainda puxa saco, não é? A Sónia adora-te. Eu vi um par do teu ensaio, teve muito tempo contigo e fez o que aqui vimos, não é? Uma prestação muito, muito escorreita, com alguns problemas no início, é verdade, mas estavas concentrado, nem sempre estiveste neste programa concentrado. Hoje estavas concentrado, a tentar entregar as coisas e fizeste uma boa prestação. Acho que a tua mentora e tu estão de parabéns. Obrigado. Olá, João Maria. Olá. Tu sabes que tu és um menino muito corajoso, pá. Nós às vezes... Até com cantoras daquelas do Arco da Velha, ficamos aqui assustados por elas irem cantar canções da Whitney Houston. E tu e a Sónia tiveram essa coragem. Esta canção é maravilhosa. Adoro. E eu acho que estiveste bem. Não estiveste maravilhoso, mas estiveste bem. É bom. Obrigada. Olá, João. Olá, Sónia.
Olha, João, antes de mais queria te dizer que não tens que sentir a pressão de seres o único concorrente e de seres a única maneira de me levar à final. Não penses nisso, nisso penso eu. É verdade, o que nós tínhamos combinado e vocês não sabem é que eu e o João encaramos isto de gala para gala, desafio a desafio. Claro. E não sabemos se chegamos à final, obviamente que temos candidatos com muito mais experiência, mas entendemos isto como uma experiência que o João está a ter, que se calhar muitos outros meninos gostariam de ter, claro, para quem quer ser um futuro artista, um futuro cantor, e ele comprometeu-se em aprender tudo aquilo que eu tenho para lhe ensinar, e eu comprometi-lhe a ensinar-lhe tudo o que sei, para podermos chegar mais longe, e mais longe, e mais longe, obviamente a sonhar com a final, mas se isso não acontecer, nós queremos é divertir e passar por esta experiência maravilhosa, não é, João? É. É ótimo, e tem sido muito bom. E tu, mais uma vez, me deixaste super orgulhosa. Fizeste tudo o que tinhas a fazer, como combinámos no ensaio. E eu cada vez mais me orgulho de ti. Cada vez também te digo que o desafio será maior daqui para a frente. Mas eu confio tanto em ti, tanto, porque tu és tão boa pessoa só com 12 anos. Já és um amor de criança e és um amor de menino. E entendes tudo aquilo que eu te digo e fazes tudo aquilo que eu te digo com a maior das atenções. E só por isso mereces esse lugar que não estás a roubar a ninguém, João. Parabéns. Obrigada. Sónia, não consigo deixar passar uma coisa. Lá atrás eu estava a comentar, a Sónia hoje está muito bonita. Muito obrigada. Já tem a escola toda, já tem gente assim, deste jeito. Grande João! Obrigada, João! Sabe-la tudo! Antes de mais, temos de fazer aqui um agradecimento muito especial aos bailarinos que acompanharam a atuação do João, que são os Philip Crew da Companhia de Dança Contemporânea de Sintra. Exatamente, um aplauso para eles, era muito bem. Também. Joãozinho, agora sim, tu és assim um género de filho único da Sónia. Podes dizer que sim. Isso aumenta a tua responsabilidade? Aumenta, mas... Sentiste assim uma pressão maior por seres o único concorrente da Sónia? Olha, sabes o que é que a Sónia está a fazer? E que não para. Votar em ti o tempo todo. É verdade. Isto é verdade. Pode parecer muito estranho, mas eu acho que foi da vez... É Sónia votar vezes... em ti? Não é isso. É estranho, não é? Filho, não eu nem sei se é legal. Deve haver uma carreira qualquer no programa. Eu acho que é muito legal. Isto nunca se viu. É muito legal. Claro que é, Sónia. Pronto, eu não sei, é estranho. Eu sinto mais pressão por ser o único, mas... Opa, não sei, senti-me um bocado menos nervoso nesta. Muito bem. Mas ao mesmo tempo, é bom teres uma mentora só para ti. É, para me dar beijinhos e abraços. Ah, e ensinar muitas coisas, não é, João? Que coisa boa. Muito bem, e em casa, se gosta do João, se gostou da prestação dele, para mantê-lo em competição, já sabe, tem de votar 760, 200, 403 para levar o João até à final. 760, 200, 403, um grande aplauso para o João Maria!